Devido à grande procura em um dos nossos conteúdos aqui do YouTube relacionado a como fazer luzes no cabelo masculino, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês o passo a passo de como fazer esse tipo de serviço. E para você que tem vontade de aprender, fica até o final. Nesse conteúdo eu vou estar trazendo para vocês essa transformação nesse cabelo aqui. Vocês podem ver, é um cabelo bastante cacheado. Já tem um tempinho que a gente está trabalhando em cima desse projeto para deixar ele crescer um pouco mais. E ele quer levar para esse estilo aqui, ó. Bem distribuído, né? Não é aquele que é muito cheio, mas você pode ver que é bem distribuído no cabelo todo. E a gente vai estar trazendo esse desafio pro cabelo dele aqui hoje.
isso, família. Esse era o conteúdo que eu tinha pra passar pra vocês. Espero que tenha ajudado aí de alguma forma. Pra você que ainda não é inscrito, convoco você, se inscreva aqui nesse canal pra você não perder os novos conteúdos. Não deixe de deixar seu comentário também, o que você achou, ou se você tem alguma dúvida, algum conteúdo também que a gente poderia trazer pra você aqui. Compartilha também com o máximo de amigos que você puder. Bora pra cima. Valeu!